pisando num zóio. Um zóio? Um zóio do chão. O que foi, Rafael? Ali tá a equipe todinha. Nigel Manso, o Piquet ali, ó. É. Prost. O Prost é o... Quem nós tem de gordinho? Sei lá. Quem que é gordinho de piloto? Ah, o Berger. O Berger é gordinho. Ó, o Berger. O Berger. Só os pilotos. Só os pilotos. Tá porrete aqui, hein, meu. Nigel Manso, olha lá, ó. Tá de braço cruzado, mano. That I can get over all of my problems. I've been thinking who the fuck am I to disagree? I heard I'm pretty dope, so I guess I got to oblige inside. Olha que careca bonita, rapaz. Oh, meu Deus do céu. Será que eu posso nem trabalhar em paz nessa cidade? Não, melhorou já o cão sarnento, já melhorou? Ele cresceu, né? Muito maltratado. O que você passou? Escabinho? O que que é? É, agressador. Agressador mesmo pintado. Escabinho é pra tirar a pulga de cachorro, não é? Não é? Não, sabe o que foi isso aí? Ele tomou aquele Capstar, sabe? Pra dar aquela diminuída na coceira. Entendeu, Rafa? Né? Já pede pro Pedro lá, cara. Já vim aqui, já voltando esse bagulho. Você vai deixar o carro ou vai instalar? Não, vai. Que macho? Hã? Tá esperando ali. Mexendo ali. Cadê o macho? É. Ali. Essa é a nova? É. Olha que mangueirona, rapaz. Você viu que mangueiro bonito? Olisinal. Olisinal. O que é isso aí? Você vai colocar na parede? Não mandaram eu segurar, eu tô segurando. Tem quanto? 4,5 já. 4,5. Passou, Rafa? Passou. Aranhou, gordinho. Gordinho mediu a sonda dele no último vídeo, tava gordo, mano. Tava. Não, o cara me manda mensagem aí, como que tá a sonda? Que porra que você tá falando, velho? Não, como que tá a mistura aí, gordinho? Você não tá assinando tapioca, velho? Não, hoje não. Eu não vi nenhum no porta-luva, você não tem nada. No cinzeiro, você tem nenhum pedacinho lá? Nem meia tapioca lá. Igual o tapete. Só tapiroca. Aí o cara, ah, mistura. Eu falei, que porra de mistura, mano? Aí ele mandou um vídeo pra mim. Eu falei, caralho, saiu o vídeo ali. Eu preciso ficar segurando o relógio ainda? É, já, pra você ver a que velocidade. Tá falhando, quantos RPM você tá? Tá falhando de novo. Tá precisando passar no Dino lá pra acertar, mano. A bomba já era. Tá entupida a bomba. Cadê o bagulho do Nitro? O fogger tá lá. Mas tira lá pra ver a rosca. Puta, vou ter que tirar o fogger, mano. Isso é forgado, hein, mano. Fala, eu. Que? O cara que você tá falando, mano? 11 e 12. O que você tá falando? Nossa, olha lá, ele colocou o fogger de combustível. É esse gol aí, ó. Yes, baby! Nossa, trouxa. Não tirou tiro, não? Não. É louco, viu, velho? Ô, você sabe usar uma câmera, velho. Ô, tá gravando? Não, acho que é aqui, ó. Tá gravando? Puta que pariu. Você assistiu o vídeo ontem, rapaz? Odeio esse vídeo, é o mais feio que existiu na minha vida. Muito melhor, assim. Devo falar. É melhor não falar os últimos acontecimentos. É. Olha lá. Rapaz, mas você nesse capô aí parece que trabalha com tapioca, ó, tapioca. Você vê como que é a situação. Vai morder a língua aí, viu? E os seus amigos estão bem? Galerinha, ela tá da hora. É? O pessoal da TRS, todos meus amigos lá. Entendi. Você tá querendo falar de qual outro amigo? Ah, que é seus amigos? Você tem um monte de amigo agora. Não, tem um monte de amigo agora. Vocês é ligodudo, viu? Ó que nós fala, hein? Ó que não fala, hein? E aí, Pedrão? Bora? Aí. Bora ativar? Não ativei ainda não. Tá ligado? Tá ligado? Tá ligado? Ó, vou só colocar aqui, ó. Vocês vão ter que adivinhar quem é essa pessoa aqui, ó. Quem é? Quem é? Eu. Sabe que hora só, pode me dar, Simon? Pode me dar metade. Não, pode me dar metade. Não comi a... Quem comeu também a tapioca? Eu não fui. Foi o João. Não foi participação. Olha o Paulo. Você já... Nossa senhora. Mas você tá doente. Nossa senhora. Ai, já tô tossindo. Nossa, tossi demais. Quem que trouxe aqui? Quem trouxe aí? Você? Ah, isso não. Isso aí é largado. Morre de... Não cuida nem dele, quanto obrigado, mais dos outros. Obrigado do cara. Quanto mais dos outros. Vai a marmita lá, por favor. É, olha o chão. Ah, é um menino forte da mão. Nossa senhora, faz o igual o Felipe Franco agora, o Trip. Aquela pose assim, ó. Não, vai rasgar a camisa, cara. Olha, meu Jesus, mano. É que o Trip é tipo o Hulk, entendeu? Daqui a pouco ele fica verdão e... Aí rasga tudo. Não, eu já liguei pra ele, eu falei um monte. Oh, mas o Voyage não tem apelido ainda, né? Todos os carros saem aqui com apelido, né? Mano, pior que eu tô olhando pra ele e não saiu nada ainda. Não sabe qual que é o... Tá difícil, tá difícil. Um apelido pro cara. Vai sair. O último foi o Mad Max. Então... Já tem tipo num vozinho, um negócio assim. Não, Voyage, bonitinho. Não, por enquanto tá vozinho, né, mano? Não pôs as rodas ainda. Ah, tá digno agora? E aí? Fala, bebê. Toda vez que começar o vídeo com e aí, Japa. Então por isso que eu falei só e aí. Mas saiu o Japa depois. É. Que mudando a posição da turbina, né? É. Porque a turbina vem nova, ela vem numa posição que os caras acham aleatória. Aí tem que mudar a posição dela pra encaixar lá já, né? Não pode fazer isso? Tem. É normal? É normal. Esse aí vai pro Voyage, João. Vai pro Voyage ali. Daqui a pouco ele tá roncando. Preparado pra andar? Então é dia 15, né? Vai pro track day? Vai, cara. É nada. Vamos sim. Colocar um piruzinho nele. Vai ficar bonitinho de piruzinho. Colocar do lado do suquita. E aí? Mas vai lá dia 15. Né? Tem que colocar a testeira lá também, né? Moleque, vai poder andar ou não? Vai. Só que a gente tem que liberou. Porque se não. Ah, liberou. Se não puder, eu ando no lugar dele. Tem que ficar. Não, dos dois, caralho. Se não puder, força. Foda-se. Não, dos dois, pô. Vamos dos dois. Bora ativar. Amanhã eu já desligo de novo, hein, mano. Tô nem ativando já. Amanhã é dia de ativar. Não, amanhã é de ir, mano. Mas já vamos começar a beber aqui na loja mesmo. 6 de 1, tô bêbado. Agora tem um bar, cara, pra beber. Vai que amanhã, né? Acabou com a nossa vida, isso aí. Você é louco. Você podia ter aberto uma igreja, mano, em vez de um bar, velho. É, ele quer fuder nós mesmo. Fala que ele não é padrão. É pra deixar o salário já aqui, já, mano. Não, dinheiro nem sai daqui. Não, eu nem vou beber aí essa porra. Já tá descontando as coisas. Na hora de beber, deixar fiado. Chegou o assunto. O que esse otário tá falando? Tá ligado? Aqui é mesmo. Sabe que tinha que ter abrido uma igreja. O quê? Sabe que tinha que ter abrido uma igreja. Não um bar. Não um bar. Vai deixar tudo aí o salário. Vai sair de um prédio pra ir pra outro. Ah, fudeu, velho. Medo com a cerveja e eu com os hambúrguer. Eu não vou beber nada aí, mano. Ainda bem que não vai vir nem Catuaba, mano. Vou beber água da... Ah, na Copa? Não, não vou comprar. Na Copa. Vai. Vai ter sim. Pelo menos na inauguração. Sabe o que nós faz? Você pula lá da escala. Coloca a Catuaba lá no fim dos pallets, lá em cima, tá ligado? O japonês escalar o bagulho e vai. Parecendo um macaquinho atrás de banana nos pés. Não pode beber catuaba não, mano. Não, se tiver areia perto, fudeu, né, Pedro? É. Vou pedir um metro de areia já na inauguração. Fazer um... Como é que os caras falavam? Aqueles quadrados de areia pra você brincar, mano? No playground, no underground. Caixote de areia. Pedrão gosta de catuaba também. O gatinho ali, ó. Mas, japonês, vira a câmera pra você assim. Você... Aqui. Okay. Vira a câmera. Você não sente vergonha, não, velho? Vergonha do que você fez lá, mano? Você catava areia e tacava na cara dos caras, mano. Ele né? Não tiver que enterrar ele, mano, pra guardar ele. Não, quando o Sábio falou, eu acreditei. Aí ele catou e falou, vai ter o vídeo. Aí eu vi o vídeo, falei, mano. Mas e a batatinha? Você curtiu a da batatinha? A batatinha foi muito boa. Batatinha foi zica, velho. Não editei, cara. De que jeito, mano? Não editou mesmo, não. Os caras não acreditaram, mano. Foi mentira, mano. Aí o Pedro jogando limão na sua cara. O bicho foi malandro, o limão ele não quis jogar na boca, não. Pô, tinha que ter catuaba, tacado catuaba na cara dele, cara. Já tinha acabado já. Tinha acabado? Pô, fala outro. Por isso que me enterraram, porque já tinha acabado. Quem que vai tomar catuaba na praia, mano? 40 graus, mano, e tomando catuaba. Não, ainda mais lá na puta que pariu na casa do caralho lá, mano, do outro lado. Você é louco. É o japonês mesmo pra surtar. É o japonês, velho. Não, eu falei, vou comprar, Pedro. Você vai tomar? Vou. Mas não, eu tomei. Vai tomou 2 golinhos, mano. Se liga. Se liga. Mano, tem que, sabe o que tem que fazer, mano? Abrir um quadro no nosso canal. Ah, o japonês dele. Porque, gente, eu vou falar agora pra vocês, velho. Uma vez eu fui num aniversário lá em casa, lá, pronto. O japonês surtou, mano. Mas surtou de surtar, não conseguiu descer as escadas. Catou o Super Ford de carro, foi sair pra manobrar, velho. Ele fazia assim, ele ia voltar, ia voltar, ia voltar, ia voltar. E aquela hora que se esterçou pra cá e veio, aí colocou o bem e voltou pro mesmo lugar, velho. Eu falei, mas como é que vai embora, velho? Ô, pessoal, é mentira isso aí. Mentira se beber não dirija. Mano, isso não é certo. Velho. Isso não é certo, eu vou desligar e não vou colocar isso na edição. Beijo. Não vai colocar na edição? Não, safado. Ó, gente, tem muita coisa que nós grava aqui que esse puto não coloca porque nós zoa ele. Ligado? Então, comenta lá, fala assim, japonês, bota aí as coisas pra... Não bota, vai botar foda. Aí, Pedro, vamos pedir um patrocínio pra Selvagem. Vai sim, hein? É doidão. Aí o bagulho fica louco. Obrigado, João. Você é muito lindo. Parece um príncipe. Um príncipe. Isso que a gente tem um amigo que tem sobrenome de príncipe, já contei essa. É mó legal, você anda com... Você tá com ele assim nos lugares, aí você fala, ô príncipe. Tá todo mundo te olhando assim. Pode tipo, você chegar no rolê com o cara, né? Foi o príncipe, vem aqui. Ah, Japa, mas isso é preconceito de cada um, né? Entendeu? Isso aí não pode, hoje em dia não pode, né? Pode ter isso. Nos anos 90 podia. É, aí hoje não pode, né, Japa? Hoje, infelizmente, né? Aí é pro príncipe, né? É o príncipe. Manda um abraço pro príncipe. Não, o príncipe, manda um abraço pro príncipe. Now it's just reality, I'm managing my temperament. My time to capitalize is infinite. The wisdom I'm attaining from trying to never this priceless. I promise I won't put in the music before my sanity. Saying you will lullaby with alliteration and empathy. The lack of recognition is starting to fuel my energy. You know you made it when you receiving hate from an enemy. Your relevance was never an option. Here's a synopsis that I'm knocking out whoever you considering the king. I kick him off the throne I wanted. I'ma take it as my property and properly prepare to go to war with any challenge. Cacrete. Bom dia! E aí, pessoal? Estamos aqui com uma amostra de turbina. A gente pegou uma turbina pequena, né? Essa aí é a amostra. A amostra, né? Isso aqui é para motor de moto. Na verdade, assim, a gente quer mostrar só algo bem simples, né, Japa? Pra galera, tipo, entender o que é cada parte da turbina, porque assim... Se a gente for falar tudo que tem de turbina, é um vídeo de 3 horas. É 4 horas de turbina. Então, na verdade, a gente só vai mostrar o que é pra galera entender certinho. Então, aqui, na verdade, já tem umas peças, ó, que a gente desmontou pra sair as tampas das coisas, né? Aquele negócio de TV e YouTube é tudo muito rápido. Mágica. Então, vamos começar aqui, na verdade, ó. Essa primeira peça é a caixa fria. Olha, então o pessoal fala assim, ah, que tamanho que ela tem? Ah, ponto 50, ponto 42, ponto 1. Tem muitos pontos. Então, na verdade, é o tamanho dela, né? Então, aqui, qual que é a dimensão dela. Esse ponto, você sabe o que é? Polegada, alguma coisa assim? Ou... Eu faço pra entender. Ah, tá, essa. Deixa eu cortar a claquete. Então, na verdade, assim, o tamanho, né, dela. Então, eles fazem, né? Então essa aqui, por exemplo, é um tamanho super gigante. Tamanho cabeça do Essa aqui acho que é uma 100, né, de caixa fria. Então porque a caixa fria, que é o que roda, né, aqui e manda o ar frio, né, que entra por aqui para dentro do motor, né? Então essa é a parte fria. Tá? Então essa aqui é a caixa fria. Então o tamanho dela é quando você compra o tamanho. Aqui, esse aqui, ó, é o rotor. Tá? Então às vezes o pessoal acha que são coisas diferentes. Então esse aqui é o tamanho do rotor. Então na verdade você compra a turbina por várias partes. Né? Então por tamanho de caixa fria, por tamanho de rotor, né, que é só a parte de cima, né, dela. Aí você compra aqui a caixa quente. Segura esse aqui, essa aqui é a caixa quente, que é o tamanho dela também, né? Então essa aqui na verdade é uma caixa quente de caminhão, né, que é 4 polegadas. Então isso aqui você compra por caixa quente. E aqui na verdade essa aqui é uma pulsativa, né? Então por exemplo aqui, ó, Japo, ela tem dois buracos. Então assim, o coletor, o ideal é ele também ser pulsativo, que tem, né, uns que ele faz só. Tem uns que é o mono, né, que eles falam de monopulsativo, que na verdade o certo é você comprar o casal, né, do coletor junto com a turbina igual, né? Então por quê? Porque tipo aí tem a parte de ordem de gases, né, de queima, que ajuda a ter um fluxo maior na turbina. Então essa aqui é a caixa quente. E esse aqui, ó, é o miolo central. E esse aqui, ó, é o eixo. Então na verdade ele atravessa tudo, né? E esse aqui é o tamanho do quê? Do eixo. Então quando você vai comprar, você pede também o tamanho dele, né? Você vê que são dimensões também. O tamanho assim? É, o tamanho dele, né? De ponta a ponta aqui das aletas do tamanho dele, né? Então você vê que tipo, na verdade ela é composta por 4 partes, né? A caixa quente, o eixo, o rotor e a caixa fria. E aí o miolo, na verdade, dessa aqui é um miolo normal, convencional, que é de mancal, né? Que o óleo entra por aqui, ele espalha no meio, né? Por mancais, que lubrifica essa parte aqui, né? Que faz girar sem ter atrito de ferro com ferro. E aí o roletado, o sistema de dentro é realmente por rolamentos, né? Então ela gira muito mais livre do que esse aqui que eles falam que é por mancal. Então pessoal, na verdade se a gente for falar de tamanho, o que é específico, o que não é, mesmo porque a turbina tem, tipo, se você anda na arrancada é um tamanho, se você anda no track day é outro, seu carro é 1.0, seu carro é 8 válvulas, seu carro é 16 válvulas. Tudo isso interfere no tamanho, no rotor, no carro. E aí, tipo, às vezes você compra uma turbina de caixa quente pequena com um rotor um pouco maior. Você compra uma... dá pra customizar a turbina. Na verdade o certo, né, Japa, é você, tipo, é saber o que você tem de taxa de motor. É saber o que você tem de fluxo de ar, tanto de admissão quanto de escape. E aí você tem um cálculo meio complexo, não é tão simples assim. E para poder saber, né, exatamente que tamanho de rotor que você vai ter, tamanho de eixo, tamanho de caixa quente, tamanho de caixa fria. Mas não que uma que você compra pronto assim vá trazer algum tipo de problema para o motor. Não, então assim, tipo, depende do projeto. Cada turbina, né, a gente tem um entre aspas, um padrão básico, né? Tipo, normalmente nos carros 1.0 a galera, tipo, gosta de usar a T2, que é uma turbina pequena, pega rápido. Só que assim, em alta rotação durante muito tempo, ela meio que morre porque ela não tem mais como trabalhar, entendeu? Acabou, ela não consegue respirar mais. Então, tipo assim, é o que a gente fala, varia do projeto. Por exemplo, se é 1.0 16 válvulas, de repente aí você entra nas linhas KKK, tem uma KKK 16, só que ela tem vários tamanhos de caixa quente. Então, às vezes ela vai se encaixar melhor no projeto. Então, na verdade, assim, tipo, cada turbina ela vem com um gráfico que você consegue ter uma ideia mais ou menos de cavalaria, de torque, que tem mais ou menos uma base de cada motor, para você saber, uma turbina meio média, sem ter todo esse cálculo, para poder montar uma turbina, tipo, ideal para aquele carro. Mesmo porque ninguém hoje vai turbinar um carro e desmonta o carro inteiro, para saber quanto tem de taxa o carro, para saber mandar o cabeçote. É meio que acontece meio nos kits padaria, né? A pessoa compra tudo pronto e bota lá. Tipo, o motor 1.6, uma 4248. Ah, no 1.8. Já existem algumas receitas pra... Que é mais ou menos a linha base, né, Japa? Tipo, mas, por exemplo, a gente monta carro às vezes com 1.6, que de repente o tipo do acerto a gente consegue montar uma turbina 1.50. Que em traço, muita gente fala que 1.50 no 1.6 é muito grande. Então, mas a gente consegue andar, tem cliente que sai aqui, tipo, extremamente feliz, satisfeito com isso aí. Então, tipo assim, não existe um certo e um errado para cada coisa, né? Varia muito de projeto, de fluxo, tamanho de motor, de taxa, se o carro é flex, não é. Então, tem muita coisa, né, que interfere. Mas então, quando você for comprar uma turbina, se alguém comentar sobre as partes, né, você já sabe que é eixo, rotor, caixa fria, caixa quente, você entendeu já? Entendi. Entendeu? E o legal também é sempre consultar uma oficina. Afinal, não estamos aqui à toa, né, João? Então, porque vendedor quer vender. Na verdade, assim, o vendedor, tudo que ele vai vender é o melhor. Né? Isso é o padrão base, acho que de qualquer vendedor. Então, a gente passa muito... Não que seja o produto seja ruim, e sim ele não vai casar, saber, de repente, com o projeto que o cara tá fazendo. A gente cansou de pegar projeto aí. De falar pro cara, compra um kit de padaria lá, às vezes na internet é mais barato, parcela em mais vezes. E aí o cara vai numa loja e o cara volta, com cabo de vela, com não sei o que. Tipo, várias coisas que a gente não precisava para aquele carro. E que são desnecessárias, que o cara acaba, na verdade, gastando dinheiro, tipo... à toa, né? Vamos dizer, é desnecessário à toa, né? Que não precisaria, não casaria com aquele projeto. Então consulte um preparador. Venha para o West Zone, você também. Então é isso aí, pessoal. Se vocês quiserem saber, na verdade, turbina, dá pra gente falar. Se vocês quiserem um vídeo só falando sobre turbina, comenta aí, comenta aí o que vocês têm de dúvida também, pra ajudar a gente a gerar o conteúdo. Né? Pra gente responder também, mesmo porque hoje, Japa, com a tecnologia de tudo, hoje existe uma turbina que ela é de geometria variável. Né? Algumas Landes já usam isso, que sai original. Que ela muda o ângulo, né, desse rotor para aumentar ou diminuir o fluxo de ar. Então, por isso que eu falo, se a gente for falar de turbina aqui, a gente tem as refrigeradas a água, tem óleo. Aí a base toda são a óleo, né? Mas se a gente for falar mesmo, vai embora. É uma hora de vídeo aí. Fechou? Então comenta aí também alguma dúvida, não só sobre turbina, qualquer coisa sobre mecânica que a gente, na medida do possível, vai tentar responder. Tá colocando para vocês, fechou? Então, não deixa de se inscrever no canal, deixa o like, comenta, compartilha com os amigos. Comenta de novo. Comenta de novo 2 vezes. O que vai ter dia 15? Dia 15, pessoal. Então, falando de carros turbos, carros tudo, não somente para os carros turbos. Dia 15, nossa, tô falhando. Minha sonda tá pobre. Então, na verdade, assim, para você que quer andar na pista a primeira vez, nunca andou na pista, tem um carro original, tem receio, tudo. Dia 15 a gente entrou em parceria, a West Zone entrou em parceria com a TRS. Então a gente vai fazer um evento bem diferente para a galera poder estar na pista. E esse primeiro, dia 15, agora da semana que vem, de setembro, vai ser na Aldeia da Serra, que é uma pista menor, é menos carro, né, que anda de cada vez, são 6 carros por vez. Então, tipo, quem quiser estar lá, a gente vai estar lá, todo mundo, o Valtão, vamos montar a lojinha. Então, aqui, no espaço novo, até por sinal, organizando a parte da recepção aqui. Então, quem quiser, estaremos lá, vem andar com a gente na pista, quiser conhecer, se quiser andar. Vai ter espaço, a princípio, várias atrações a gente quer ter, não só, tipo, para você ir só e andar na pista. Um espaço aí para levar a cônjuge. A gente quer pôr um espaço para as patroas, né? Porque elas não gostam muito, geralmente, dessas coisas. Fica lá sentado e nós todos se divertindo, essa adrenalina de carro, e quer falar de carro, e as mulheres tipo... legal. Tá bom. É isso aí, então, vambora. Ela quer ficar na novela. Tá perdendo a novela, tá ali na cantina passando frio. Então a gente quer, na verdade, deixar um espaço agradável para todo mundo. Então, nos vemos lá dia 15. Fechou? Um abraço. Valeu. Now it's just reality, I'm managing my temperament, my time to capitalize is an infinite, the wisdom I'm attaining from trying to never this priceless, I promise I won't put in the music before my sanity, send you a lullaby with alliteration and empathy, the lack of recognition is starting to feel my energy, you know you made it when you receiving hate from an enemy, irrelevance was never enough.